compromisso vai ter problema se ele faltar. Salário é pouco, não dá pra nada, desempregado também não dá. E desse jeito a vida segue sem melhorar. Trabalhador. Trabalhador brasileiro. Garçom, garçonete, jurista, pedreiro. É uma TV chamada BDG TV. BDG TV. Eu queria que desse um alô pra BDG, a Panela de Expressão, e pra essa galera do Speedgal, esse morro. Que maravilha. É um prazer de ter você aqui com a gente. Estamos aqui nessa panela de expressão aqui, né, cara? Panelinha de expressão. É isso aí. Exatamente. Panela de expressão é gente que faz, pessoas que são do morro, que cresceram, batalharam, então hoje em dia, como ator, como dono de barraco, mostrar pra essa nova geração que já... Pessoal da Bela Guarda. Tem vários caminhos para seguir, né? E não só... Possibilidades, né? É isso. Não só a criminalidade, entendeu? Claro. Ficar no radinho, pagar 50 reais, é claro, isso. Claro. Não, nada contra, cada um na sua, mas a minha proposta é essa, buscar essa molecada. Dê um alô pra gente, meu pô, querido. Pô, então tá falado. Olha o cara aqui, rapaz. Maravilhoso esse projeto, assim, seus, assim. Essa iniciativa, né, cara? Acho que tudo tem que começar de alguma forma, com algumas cabeças, né? Pensantes, né? E pessoas com um coração bom também, assim, pra chegar e transformar uma realidade que no nosso país realmente é drástica, né? Essa diferença social, essa discriminação racial, discriminação cultural, intelectual, de qualquer forma, né? Então vencer esses preconceitos e ultrapassar essas barreiras, isso é muito importante. E a criançada que não sabe de nada disso, que tá crescendo, só comparando, né? Eu tô com um filho pequeno aí e vejo isso nele, né? Que ele é o espelho mesmo, né? Aquela música do Diogo do João Nogueira, né? Que agora o Diogo tá nesse... Ele não deixou esse espelho se quebrar, né? Isso aí, então eu vejo isso através do meu filho, assim, que é... Vai espelhar no que você, vai né? espelhar o que sai de mim, né? O que vem de mim para ele, né? E do mundo, né? Porque a molecada também, hoje em dia, tem televisão, internet, é sai na fácil, rua, né? O Homem-Aranha tá pulando pela nossa janela, né? Então as informações estão chegando de uma forma muito rápida e acelerada, né? Então esses meninos precisam de modelos, precisam de pessoas que eles possam confiar, que dê para eles uma luz diferente, né? E eu acho que esse é o objetivo aí da panela de expressão, isso, né? É isso e esse aí. Nome é maravilhoso. Legal, legal. Um axé para todos vocês aí. BDG TV. BDG TV. É isso aí. Sou Agostinho da Formando. Moro no Vidigal há mais de 12 anos. Eu estou aqui para fazer um prato especial aqui da África, que é o mafé. Certo, Marquinhos? Eu estou com vocês aí, graças a Deus aí o Marquinhos que está dando uma força aí para a galera aí do Vidigal. Espero que vocês vão gostar desse nosso prato africano, que é o mafé. Certo? BDG, Vidigal. Panela de dispersão. Uma bola, Marquinhos, para fazer uma fé. Tem que botar mais uma cebola. Duas cebolas. Duas cebolas, pra fazer uma fé. Ok. É, mano. Um pedaço de pimenta, o pimentão, vai faltar cenoura. Cenoura e o que mais? E o tomate. Cenoura e tomate? Tomate. É uma sopa. É isso, é uma sopa. Ah, é uma sopa africana. Isso, quase uma sopa, é uma fé. Que legal. É. Botar o... A cebola. Vou adorar. E o pimentão, isso. Vou botar tudo. Ok. Com todo carinho, porque a gente tem que fazer as coisas com carinho. Certo, Marquinhos? Pra poder uma fé ficar tudo legal. Assim, né? Essa é a cenoura aqui, Marquinhos. Vou jogar também a cenoura. Jogando na fé. Vai, cenoura.
fazer agora? Vou jogar ele aqui agora. Vou jogar agora. Agora, Mariquinha, eu vou jogar agora. Na panela. Pô, a batata com a casca, pode botar uma fé, não tem nada a ver, não. Se quiser pôr batata também, pode botar. O grande segredo da sopa Mafé, o segredo dele é amendoim, mano, velho. É amendoim que é o segredo próprio do Mafé. Pra ela ficar mais gostosa, a gente tem que pôr amendoim. E ela é uma coisa que vai ser muita coisa muito especial pra gente aqui. Agora o que eu vou fazer agora é que eu agora vou temperar o Mafé com cebola e o amendoim, né? Isso aí? Ah, quando eu comi o Mafé, as pessoas faziam... Na África ou na França? Na África. Certo. Pô, também tem na França, porque na França tem africanos que fazem Mafé também. Eles são africanos, que fazem a comida que eles... Aí fala qual a diferença. Então, a diferença é que na África, eles fazem com uma pasta de amendoim. Que vem... Pô, uma pasta mesmo. Então, o sucaqui não dá, no Brasil já... Não dá para encontrar isso. Tu só tem esse amendoim torrado e moído. Mas olha certo, é o amendoim, né? O material principal é esse, o amendoim. Isso, amendoim. Então, é o jeitinho brasileiro. Jeitinho brasileiro que a gente sempre dá nas coisas, como não tem uma pasta, vamos com o amendoim torrado. É isso aí. VDGTV. Com certeza, mano velho. Vamos fazer agora. E aí, Camilo? Você agora vamos ter que fazer o seguinte, você vai fazer do africano ou vamos fazer do nosso brasileiro? Do brasileiro, sempre brasileiro, vamos fazer o nosso mafé brasileiro. Do mafé. Uma mexida. Esse prato mais ou menos meia hora. O caldo. Engrossar, é isso mesmo. Tá, agora tomate, três tomates, é isso? E esperamos meia hora. Panela de expressão para vocês. Estamos aqui com um prato africano ocidental chamado Mafé. Vamos lá, gente, agora vamos experimentar o Mafé. Isso é um prato da África Ocidental, à base de amendoim. Oh, cara, muito bom, hein? Então, e deixamos meia hora, 40 minutos para o caldo engrossar, assim. Tá? Agora está mais consistente. Mais consistente. Vou levar aqui. Nossa, muito bom. O amendoim dá um toque muito bom. Tá provado, viu? Avise lá pros africanos que o fato dele tá provado aqui no Brasil. Bom apetite pra todos. Obrigado. Que delícia, Marquinhos. Coisa bonita. Bom? Muito gostoso, mano. Prova aí, Marquinhos.